Salve família, aqui quem fala é o Blood, hoje trazendo pra vocês aqui mais um vídeo, mais um conteúdo de Warzone pro canal. Hoje família, uma gameplay jogando com a X13 aí, né, uma das pistolas que, se não me engano, acho que tomou um buff ou aconteceu algum bug com ela aí, que ela tá muito forte, família, tá deletando muito. Ela tá, acho que com dano bugado, tá deletando mais do que uma SMG, então tá compensando muito usar ela aí, né, até eles resolverem esse problema, acho que do bug dela, provavelmente vai ser resolvido, porque ela tá muito forte, tá deletando muito, muito mesmo, beleza? Eu usei essa classezinha muito meta aí também no vídeo, vocês vão ver que eu dei muita bala, matei bastante com ela. Eu vou estar deixando a classe no final do vídeo, como eu sempre faço. Primeiro eu deixo a gameplay rolando pra vocês assistirem e no final tem a classe, fechou? Guys, por favor, não se esquece de deixar o like no vídeo, tá muito importante o like de vocês. Desce aí embaixo agora rapidão, clica no botão do like, pronto, você vai estar me ajudando muito, muito mesmo. Se você for novo, seja muito bem-vindo, já se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo de Warzone que eu estiver postando aqui, fechou? Eu tô fazendo live na Twitch todos os dias, cw.tv/zbulletsky, o link tá na descrição, o link de todas as minhas redes sociais também vai estar na descrição, fechou? Muito obrigado de coração, valeu, falou e bom vídeo a todos. Tamo junto. Mano, o meu é a forma suja de pegar platina e gold. Foi. E os caras não resolveu, tá ligado? Mais um EV aí pra nós, hein? Cara, não tá, eles é bom. Relaxa. Solicitando morteiro. Posição marcada. Caraca, é muito boneco junto, filhão! Oh my gosh! Morri. Vai pegar eles. Boa, vai. Tem reforço. Batido. Marcando o resto dele. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático para achar o resto dele. Viu, cara? Melhor que nunca. Mano, foca no outro cara, irmão. Thank you.
médio calibre. Não, véi, eu tomei choque, nem fudendo. Nossa, tomei bang e tomei choque, mano. Never made eye contact. Baby, tell me what is that? Did you ever knew that I was always there behind your back?